Bom, a criação de um autômato finito para reconhecer uma linguagem é algo que parece com a criação de um algoritmo para resolver um problema. A gente não tem uma regra, né? Não tem um passo a passo de como criar esse algoritmo, de como resolver esse problema. A gente também não tem um passo a passo de como criar autômatos finitos. A gente tem algumas dicas e é isso que eu vou tentar fazer nesse vídeo agora, né? A gente vai discutir algumas linguagens e a criação de autômatos para essas linguagens. E com o tempo a gente vai pegando o jeito de como fazer algumas coisas. Então, bom, para começar, a gente quer um autômato finito para essa linguagem L1 aqui. Então, das cadeias, né, escritas em cima do alfabeto binário com os símbolos L1, tais que a quantidade de zeros nessa cadeia é par, né? Então, tem um número par de zeros na cadeia. Sempre, a primeira coisa que a gente faz é realmente entender que linguagem é essa que a gente está querendo reconhecer, né? Então, tenha certeza de que você entendeu como é a linguagem, tá? Então, eu posso ter só zeros e aí tem que ter só uma quantidade de zeros, né? Eu posso ter, por exemplo, quatro zeros aqui. Eu posso ter só um nas cadeias dentro dessa linguagem? Posso, porque elas teriam uma quantidade zero de zeros, né? E zero é par. Eu posso ter zeros misturados com uns. Eu posso ter a cadeia vazia, porque ela tem zero, símbolo zero, então ela tem uma quantidade par, né? E assim por diante. Então, o que que é importante que a gente lembre? Então, a gente tem que sempre lembrem-se disso, né? Nossos autômatos têm, os estados, são as memórias, então a gente vai ter que entender o que que a gente precisa lembrar para poder criar esses estados. Olha, se eu quero lembrar a quantidade de par de zeros, eu em algum momento vou ter que ter algum estado que me diga, olha, se você está aqui, é porque a sua cadeia tem um número par de zeros, né? Então, o que que é importante lembrar? É importante lembrar quantos uns eu já li? Não, não faz diferença nenhuma, né? A quantidade de uns aqui para essa linguagem. Agora, a quantidade de zeros, sim. Então, realmente, eventos importantes para a gente é eu li um zero, né? Então, no momento em que eu li um zero, se eu tinha uma quantidade par antes, agora eu acabei de ficar com uma quantidade ímpar, né? E se eu já tinha uma quantidade ímpar de zeros, eu acabei de ficar com uma quantidade par. Então, a leitura de zeros é um evento, a leitura de um zero, né, é um evento importante aqui. E então, esse tipo de coisa vai ajudar a gente a descobrir quais estados a gente precisa criar, né? Então, basicamente, o que a gente pode também tentar pensar é o seguinte: o autômato, ele não sabe qual é o tamanho da cadeia que ele está lendo, né? A todo momento ele tem que estar lá pronto para aceitar ou não se a cadeia parar, né? Se a cadeia terminar de ser lida. Então, a todo momento você tem que ter controle de que se a cadeia terminar agora, eu tenho que tomar uma decisão do que fazer, certo? Então, tem que sempre se lembrar assim, já foi lido um monte de coisa, né? E eu quero nesse momento descobrir o que que eu faço quando eu leio um zero, ou quando eu leio um, quando eu leio um símbolo do meu alfabeto, né? Que nesse caso aqui é só zero e um. Então, é isso que eu tô querendo dizer aqui, né? Se você sabe algo sobre essa cadeia que já foi lida até o momento, né? Qual decisão você toma quando você lê um zero? Né? Aquilo que eu tava falando, eu já li toda uma quantidade de símbolos até agora. E nessa quantidade, nesses símbolos, eu nem sei qual é a ordem desses símbolos, quantos uns tem ali, qual é a ordem dos zeros, nada disso. Mas se nessa cadeia que eu já li até agora, eu sei que tinha um número par de zeros, e agora eu acabei de ler um novo zero, então eu sei que eu fui com uma quantidade ímpar. E aí eu não posso aceitar se esse for o último símbolo que eu vou ler da cadeia. E isso aqui, né? Sempre lembre disso, a cadeia pode acabar, né? A qualquer momento a cadeia pode acabar e você tem que ter certeza de que pode aceitar ou não ela. Então, o FD que eu projetei, ele tem essa cara aqui, com dois estados apenas, porque eu só queria lembrar se eu já tinha lido uma quantidade par de zeros ou não, né? Então, no estado que é uma ideia é que qualquer cadeia, né, ômega que eu leia, a partir do estado Q1, ela vai chegar no estado Q1, o meu autômato vai chegar no estado Q1, né? Apenas quando o número de zeros for par. E aí eu posso aceitar essa cadeia, já faltou um número de zeros, um número par de zeros, né? Por isso que esse estado Q1 aqui, ele é final, né? Além de tudo, ele também é inicial, né? Porque quando a gente começa e não leu nada ainda, a gente está com a cadeia vazia em mãos, ela também, né? Como eu tinha mostrado lá em cima, né? A cadeia vazia pertence a essa linguagem aqui. Então, ela precisa ser aceita. Então,
única forma de você aceitar a cadeia vazia aqui é fazendo o próprio estado inicial ser final também. Né? Porque aí é a única chance que a gente tem de não ler símbolo nenhum e já aceitar. E o estado Q2, a ideia dele é que uma cadeia só vai chegar no estado Q2 se o número de zeros ali for ímpar. Né? Eu estou aqui no estado Q1, onde o número de zeros que eu sei que qualquer coisa, qualquer que seja a quantidade de coisas que eu já tenha lido até o momento, tem um número par de zeros ali. Se eu continuar lendo, se eu ler um, né, se eu ler o símbolo 1, eu posso não estar tá mudando a paridade da quantidade de zeros. Por isso que essa transição aqui está continuando Q1. Né? Agora, se eu estou aqui e leio um zero, então a quantidade de. Se eu tinha um número par de zeros e leio um zero, eu vou ficar com a quantidade ímpar, por isso a transição aqui vai para o Q2. Aí no Q2, mesma coisa, ler símbolos 1 não vai mudar a paridade do zero, continua ali. Ler zeros, está faltando aqui o rótulo, né? Ler zeros sim vai mudar a paridade, por isso que a gente vai para o Q1 lendo o zero. Isso aqui é um átomo finito, né? Determinístico, porque se você olhar para todos os estados aqui, todos eles têm alguma transição saindo com algum símbolo do alfabeto. No caso aqui só tem dois símbolos, né? Nosso próximo exemplo aqui, a gente gostaria de construir um AFD para essa linguagem L2 aqui, das cadeias descritas no alfabeto 0 e 1, né? Essas cadeias têm que terminar em 00 e têm que conter pelo menos um símbolo 1, certo? Então, de novo, né? Coloquem ali exemplos, tenham certeza de que vocês entenderam qual é a linguagem que a gente está falando. Então, a cadeia vazia, ela pode estar nessa linguagem? Não, né? A cadeia vazia não tem símbolo nenhum, então ela não termina com 0, 0, não contém pelo menos um, não contém nada, né? Então, a gente pode ter aqui qualquer coisa, posso ter vários zeros. Eu só não posso ter só zeros, né? Porque senão essa não contém nenhum um. Posso conter um único 1 também, não tem problema. E tem que terminar em 00, né? Pode ter vários 1s também e tem que terminar em 00. Posso ter apenas um 1, terminar em 00, certo? Então, alguns exemplos aí de cadeias nessa linguagem. Ok, uma vez que a gente entende a linguagem, então o próximo passo é quais são os eventos importantes aqui, né? Olha. Se a gente ler um símbolo zero, é importante, porque se eu já tiver lido algum 1, esse símbolo zero que eu estou lendo agora pode ser o início desse padrão que eu estou querendo reconhecer, porque eu preciso reconhecer zero em seguida do zero, né? Se eu ler um símbolo zero, sabendo que eu acabei de ler um símbolo zero e que eu já tinha lido um antes, então eu encontrei exatamente esse padrão, né? Ler um símbolo 1 também é importante, porque garante que a minha cadeia vai ter pelo menos um símbolo 1, certo? Então, eu consegui imaginar esses eventos aqui, né? Ler zero pode ser importante, porque ele pode ser o começo do padrão lá do finalzinho que a gente quer ler. Ler um zero depois de ter lido um zero também é importante, porque pode ser o final. E já ter lido um em algum momento também é importante, né? Mas veja, lembrem-se que ler um zero não é importante. Agora, ler um zero sabendo que eu já li um 1 antes, né? Então, a gente tem uma combinação aqui de eventos, né? E aqui eu sugiro fortemente que você pause o vídeo e tente fazer algum AFD, tente fazer alguma coisa para ler essa linguagem aqui. Eu vou mostrar o que eu fiz. Lembre-se também que o que você fez pode não ser igual ao que eu fiz, e não significa que esteja errado. Agora, se você tem dúvidas se o seu autômato aceita essa linguagem aqui ou não, lembre-se de voltar e tentar provar formalmente que ele faz isso, né? É a única forma que a gente tem de garantir que o autômato vai realmente ler essa linguagem aqui, fazendo aquela demonstração formal que eu mostrei. Bom, então o autômato que eu consegui criar é esse aqui, com quatro estados, tá? O seu pode ter mais, provavelmente não vai ter menos, mas. Né? Lembre-se que isso não significa que esteja errado. Qual foi a minha ideia aqui, né? Então, comecei no estado inicial Q1. Ler zeros nesse momento, né? No momento que a gente acabou de começar, não faz diferença nenhuma. Então, eu continuo aqui. Ler um 1 é importante, né? Eu preciso lembrar desse evento. É tão importante que eu criei um estado novo para lembrar que eu li um 1. Porque a partir do momento que eu li esse primeiro 1, eu provavelmente vou poder aceitar, né? Tanto que termine com o 00 lá no final. Então, agora,
A partir do momento que a gente deu o primeiro 1, o nosso foco é em tentar perceber esse padrão 00 lá no final. Eu posso ficar despreocupada com relação à quantidade de 1s aqui. Uma vez que eu já li o 1, também não faz diferença nenhuma continuar lendo mais 1s. Então, para mim, continua aqui, né, a transição, ler 1 continua no Q2. Agora, ler 1-0 é importante, porque pode ser o começo daquele padrão, certo? Então, a leitura de 1-0 aqui me faz ir para o estado Q3 e ficar ali atento. Olha, começou a ler o padrão, pode ser que seja o penúltimo símbolo e o penúltimo 0 é importante de se lembrar. Estando no Q3, também, se eu li 1-0, eu já tinha acabado de ler 1-0, então eu posso, o próximo 0 que eu ler, pode ser que a cadeia acabe aqui, por isso eu vou para um estado que é final. Pode ser que ela acabe aqui, né? Estando no Q3, sabendo então que eu acabei de ler 1-0, se eu ler um 1 aqui, acabou meu padrão, né? Porque eu preciso ter o 0-0 em sequência. Tudo bem, volta aqui para o estado Q2, é um estado não muito importante para a gente, ele está ali só esperando realmente começar a ler o padrão 00. O estado Q4 que a gente veio porque leu um 00, acabou de ler um 00, né? Então pode ser que a cadeia acabe, você pode aceitar. Pode ser que a cadeia não acabe, mas se você continuar lendo zeros aqui, ainda vai ser verdade que vai terminar em 00, certo? Agora, se você está aqui e ainda não acabou a cadeia, mas veio 1, então a gente não pode aceitar mais, né? Volta lá para o estado Q2. Então, está aqui a explicação, né? Qual é o formato de cada cadeia nos estados, como é que a gente chega naqueles estados, certo? E é usando isso aqui, né? E provando que realmente é assim, que em cada estado a gente vai ter o formato das cadeias. É com isso que a gente demonstra que realmente esse autômato aqui vai ler, vai reconhecer essa linguagem. Então, a única forma do estado Q1 estar ativo é se a minha cadeia é um monte de zeros, certo? Isso a gente consegue ver aqui no desenho mesmo, tá? A única forma de chegar no Q2 é tendo lido como último símbolo o 1, certo? Então, eu li qualquer coisa, se a última, mas a última, literalmente, o último símbolo que eu li foi o 1, tá? Alfa é qualquer coisa aqui. Veja. Então, aqui, quando a gente acabou de ir do Q1 para o Q2, eu sabia que era um monte de zeros seguidos de um 1. Só que conforme a gente vai lendo cadeias e a gente vai executando esse autômato aqui, a gente vê que, mesmo se eu tiver lido várias coisas, não apenas uns, não apenas zeros, né? Eu posso. Isso aqui, por exemplo, com essa cadeia, eu vou estar no estado Q2, tá? Então, é importante. Estaria errado se eu tivesse dito que aqui é um monte de zeros, ele é seguido de um 1, certo? Então, eu deixei um alfa ali genérico. A única forma de a gente chegar no estado Q3 é se eu já li algum 1 em algum momento, então tem um no meio da minha cadeia, ele está ao redor de qualquer coisa, tá? Então, em volta desse 1 tem um alfa e um beta qualquer, mas o último símbolo é um 0. A única forma de a gente chegar nesse estado Q3 aqui é o último símbolo tendo sido um zero, mas já tendo tido um em algum momento. E a única forma de chegar no estado Q4 é tendo lido um em algum momento e tendo lido 00 no final. Tem aqui uma linguagem bem simples, a linguagem que contém a cadeia vazia. Não é a linguagem vazia, né? É bem diferente. Ela tem uma cadeia aqui que eu preciso aceitar que é a cadeia vazia. Bom, um autômato para reconhecer essa linguagem, eu já comentei, né, no exemplo anterior. O estado inicial é o único estado onde a gente pode não ter lido símbolo nenhum, né? A gente tem transições a partir do estado inicial, a gente é obrigado a ler algum símbolo. Uma cadeia vazia não tem símbolo nenhum, a única forma de aceitar ela é fazendo com que o estado inicial seja o estado final. Fazendo com que o estado inicial seja final, a gente. Então, tudo bem, a gente aceita a cadeia vazia. Agora, a gente precisa ter transições aqui, né? Porque um autômato escrito determinístico, lembra lá da definição. Então, a gente é obrigado a, de cada estado, dado um símbolo do alfabeto, a gente tem que ir para algum outro estado, né? Mesmo que seja o próprio estado atual, né? Com aqueles passos aqui. Mas a gente tem que ter transições, senão ele não seria determinístico. Vamos supor aqui que o nosso alfabeto é o 0 e 1, tá? Só para facilitar, podia ser qualquer outro alfabeto. Veja, se a gente tem algum laço aqui para ler 0, por exemplo, aí o nosso autômato já está começando a aceitar coisas que não são a cadeia vazia.
Ele poderia ser, esse autômato aqui aceitaria a cadeia zero, né? Então, a gente, lendo zero, a gente tem que ir para um outro lugar aí, porque a gente não pode continuar ali para aceitar esse negócio. Lendo um também não faz, porque é um símbolo também que não é importante para a gente. Agora, esse novo estado que eu criei aqui, o Q2, ele não pode ser final. Uma coisa, a gente vai aceitar coisas que não são a cadeia vazia. Mas ele também precisa ter símbolos, transições saindo dele, né, com cada um dos símbolos do alfabeto. Eu criei aqui já uma transição com 0 e 1, porque não importa, né? Assim, o que a gente está falando aqui? Qualquer cadeia que vier que não seja vazia, não será aceita. E isso é um AFD, né? Todo estado tem uma transição com cada um dos símbolos do alfabeto saindo dele. Esse cara aqui aceita apenas essa linguagem. Realmente, ele reconhece apenas essa linguagem aqui, que contém apenas a cadeia vazia. Outros autômatos finitos determinísticos poderiam fazer isso também. Todos eles certamente teriam estado inicial e como sendo final. E só, ele não pode ter nenhum outro estado final, senão ele vai aceitar mais coisas. Por exemplo, poderia criar um autômato aqui que o zero vai para um estado novo, Q2. O 1 vai para um outro estado, Q3. Aí esses dois aqui, quando ele lê um 0, vai para o Q2. Lê um, um vem para cá. Pode ler 1 e continuar aqui. Pode ler 0 e continuar aqui. Tá. Então, isso aqui também é um AFD, que reconhece apenas essa linguagem L3 ali. Ele aceita apenas a cadeia vazia. Ele é um pouquinho mais elaborado que o anterior, mas também aceita essa linguagem ali. Agora, aqui a gente quer reconhecer a linguagem vazia, né? Então, realmente, nenhuma cadeia, nem a cadeia vazia pode ser aceita. A única forma de a gente não reconhecer nada é nem tendo estados finais, porque senão a gente vai chegar lá e vai aceitar alguma coisa, né? Então, e a nossa definição de AFD permite, né, que o conjunto de estados finais seja vazio, certo? Então, por exemplo, esse autômato aqui, que só tem um estado. Se eu ler qualquer coisa, né? Então, de novo, né? Supondo aí que o alfabeto é 0 e 1. Se eu ler 0 e 1 e continuo nesse único estado que a gente tem aqui, que é 1, ele não é final. Então, qualquer cadeia que você leia aqui, ela vai ficar nesse estado que é 1. Esse estado que é 1 vai ficar ativo sempre e ele não é final. Então, nunca vou chegar num estado final, nunca vou aceitar nada. E aí, mesmo esquema, né? A gente pode ter um autômato mais elaborado aí que fique lendo, trocando de estado, sei lá, zeros e ficar aqui, aí eu leio um, vem pra cá, continuo lendo uns, zero, vem pra cá. Só nenhum estado é final. Também é um autômato que reconhece esse vazio. Foi como último exemplo aqui desse vídeo, a gente vai construir um AFD que reconheça a linguagem das cadeias escritas no alfabeto que tem os símbolos A e B, né? Também é um alfabeto binário, com A e B, tais que essas cadeias têm comprimento pelo menos 3, e o terceiro símbolo é um A, né? Então, a gente precisa lembrar de algumas coisas aqui. Então, quantos símbolos eu já li até agora? Porque eu só posso aceitar a partir de 3 símbolos, né? E o terceiro símbolo tem que ser um A. Então, se o meu terceiro símbolo for um B, eu não posso aceitar mais nada, certo? Então, tenta, pausa o vídeo agora e tenta fazer você um AFD, né, para reconhecer essa linguagem aqui. Bom, então a gente pode começar por aquele exercício de quais cadeias, quais exemplos de cadeias estão aqui, né? A cadeia vazia definitivamente não está aqui, porque ela não tem mais de 3 símbolos, ela tem 0 símbolos, né? Qualquer cadeia com menos do que 3 também não está. Cadeias com exatamente 3 símbolos podem estar aqui também, contanto que elas terminem em A, certo? Então elas podem começar com o início aqui, né? Pode ser qualquer combinação de A e B, mas ela tem que terminar com A. E a partir de 4 símbolos ou mais também, né? Qualquer combinação. Então, qualquer cadeia que tenha alfa aqui, símbolo A e beta, sendo que esse alfa tem que ter exatamente 2 símbolos, né? Então, como é que a gente denominava isso, né? Alfa pertence ao alfabeto quadrado, né? São quaisquer cadeias com 2 símbolos exatamente, que é o meu alfa. Beta pode ser qualquer coisa. Beta é qualquer cadeia do nosso alfabeto aqui. O AFD que eu fiz é esse aqui, tá? Ele tem 5 estados, certo? A única forma de a gente chegar no estado Q1 é lendo a cadeia vazia.
A única forma de chegar no estado Q2 é lendo alguma cadeia com um único símbolo. A única forma de chegar no estado Q3 é lendo cadeias com dois símbolos, né? Então, qualquer coisa com dois símbolos, a gente chega no estado Q3. Aí, do estado Q3 é importante, né? Porque se eu tô nele e leio um A, aí eu sei que o meu terceiro símbolo é um A, certo? E a partir daí, então, eu posso citar qualquer coisa. Qualquer coisa que venha depois, tá? Então, a única forma de a gente chegar no estado Q4 aqui, essa é a minha cadeia naquele formato, né? Alfa, onde o alfa é uma cadeia com dois símbolos, aí a gente lê um A, e beta é qualquer outra coisa que venha depois. Agora, se eu estou no estado Q3 e leio um B, não importa o que você leia depois, você não pode aceitar, certo? Então, meu estado Q5 aqui está meio que como um estado lixo, digamos assim. A gente, várias vezes vocês vão ter que criar estado dessa forma. Que eles não vão, eles não alcançam, né? Depois deles, a gente nunca vai alcançar um estado Q3. Ele tá ali realmente só para. Porque a gente tem que ter, né? Por exemplo, do Q3 eu preciso ter uma transição saindo com o símbolo B. Só não vou. Não vai ser útil porque eu não vou chegar no estado final, mas ela precisa existir.